Vamos lá. Já. Encontrando isso, já terminei. Na festa, eu tô falando, colocou aqui todos. Aí, voltou. Agora vai. Qual é o nome? Ô, tio, já acabei. Ok, Lucas. Muito bem. Rock, rock. Pode tirar meu desenho? Pode tirar aqui, ó. Vamos lá para as respostas do número 9, crianças. O nome do texto e o que o gato rock roi, tá bom? Quem for terminando, pode guardar o livro de português. Português. Quem terminou a página 109, pode guardar o livro de português. Tá bom? Ô, tia! Ô, tia! Oi! Eu ainda não terminei nem a 108. Oi? Cama. Eu ainda não terminei nem a 108. Mesmo? Não. Então liga o motorzinho da mão aí. Tá muito feio. Rapidinho, Stephanie. É da mesa. Diz que chegou então. Tem dele muito. Tá. Nossa, já terminei. Ótimo, Heitor, muito bem. Me escreve mesmo. Parabéns, Sofia. Certinho. Pronto, tia, terminei. Ok, então vamos lá. Guardamos o livro de português, quem terminou. Tá bom? Vamos abrir o livro de gramática agora. Para a página 68. O 6 e o 8. Ok? Para mim sempre veio pior. Não, deixa assim, qual é? Qual o livro agora? Quem terminou a tarefa de português, eu já pode acabei. Pegar o livro de gramática lá na página 68. Gramática. Na página 68. Nessa página aqui, ó. Tá bom, quem não terminou, eu vou esperar. Pode terminando aí, que a gente vai começar agora. Eu pego o livro de gramática. Agora 68. Mas é aquela de copiar. Ah, oh, não. Aqui, ó, João. Eu preciso botar. Qual página? Ah, página 68 do livro de gramática. Tá vendo aí, João? As letras de Zazazizazu. Olha só, quem já abriu o livro de gramática, nós vamos fazer assim. A atividade está pedindo para recortar e colar figuras. Mas aqui vai ser mais complicado, porque pode ter algum colega que não tenha. Não. Então a gente vai fazer os desenhos, tá bom? Eu separei as figuras para vocês copiarem os desenhos dessa atividade de gramática. E aí a gente vai fazer. Vou dar só mais um minutinho para quem ainda está terminando a tarefa de português, tá bom? Espera aí, só mais um pouquinho. Tá travando. Para com isso, com você. Rapidinho aí quem ainda não terminou, tá bom? Pra gente começar.
Tia? Oi? O que você tá esperando? Tô esperando os meninos terminarem a tarefa de português. Tá bom? Já terminei, professora. Ótimo, ok. Eu já abri o livro. Muito bem. E aí? Vai começar, mas ela tá esperando as pessoas terminarem, mas é pra frente. Terminei! Certinho, João, muito bem. Olha só, então, agora eu vou abrir outro slide aqui. Tia, não terminei, não. Esse daqui é o da atividade. Ô, tia, eu não terminei. Da letrinha Z, tá bom? Olha lá. Como a gente vai desenhar um objeto com cada sílaba da letrinha Z, Zá, Zé, Zi, Zó, Zu, eu separei as figuras aqui, porque para mim desenhar é mais difícil. Eu não sou muito boa com desenho, não, mas vocês são melhores que eu. Então, com Zá, a gente vai desenhar uma menina, olha lá, Zá, Zá. Esse vai ser o nome dela. Nós vamos só desenhar nessas partes aqui. Oi, tia, eu não tô vendo nada aí, não. Tá muito. Oi, Michael. Cada um é lá. Eu não tô vendo nada, não. Tá muito longe. Não tá vendo nada, gente? Peraí, eu vou interromper aqui. E vou voltar, olha só. E vocês me falam. Aqui, estão vendo aí? Tá vendo uma menininha desenhada? Sim. Aí na tela? Então tá bom. Lá na sílaba do Zá, da página 78 do livro de gramática, pode desenhar então a menininha, que chama Zazá. Ô tia, então às vezes a gente recortar é só desenhar? Isso, Maicon. Porque às vezes pode ter algum colega que não tenha material para recortar, então nós vamos fazer desenhos, tá bom? Lá no número 7. Desenhos com as sílabas A, Z, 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 O e Z. Pode fazer a menininha aí lá do Z. Pra gente não perder muito tempo aqui nessa atividade, não precisa colorir, tá bom? Faz só o desenho. E aí depois, quando vocês tiverem um tempinho, vocês param pra colorir. Combinado? Oi, tia. Oi, Sofia. É, eu posso fazer só a carinha? Não vai caber o corpo. Pode fazer só um rostinho. Não precisa escrever o nome, tá? Lá na linha de baixo do número 8 que a gente vai escrever os nomes. Nesses espaços em branco, primeiro é só o desenho. Essa é minha mamá. Então tá bom. Combinado. Tia. Oi, Davi? Muito bem, Davi. Vou colocar aqui no próximo desenho, ó. Menininha, precisa? Oi, Lucas? Precisa escrever o nome da menininha? Não, só faz o desenho. Nós vamos escrever o nome no exercício de baixo, tá bom? Pincel. Renata ou Fernandinha, nós estamos aqui, ó, na página 68 do livro de gramática. Aí nós vamos fazer desenhos com as sílabas A, Z, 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 tá bom? No primeiro lá, ó, nós desenhamos uma menininha. E o nome dela é Zazá. Agora, olha só, quem já desenhou a menininha? Lá no Z, olha a zebrinha, ó. Vou colocar ela aqui pra vocês. Aí, a zebrinha, ó. Pode fazer do jeitinho de vocês.
Esse desenho foi o que eu achei mais facinho de copiar, tá bom? Lá nos A, vocês desenham uma menininha, do jeitinho de vocês. E no Z, a zebra. Pode fazer do jeitinho que der conta, tá? Tio. Oi. É para escrever o nome? Não, só o desenho. Os nomes nós vamos colocar no exercício de baixo, tá bom? Tá. Então tá bom. Desenha bem bonito, tá bom? Deixa para colorir depois para a gente não demorar muito tempo na atividade. Quero meu zebra. Deixa eu ver, peraí, vou colocar aqui na sua câmera. Aí, cadê, Pedro? Pode mostrar. Aqui. Põe mais perto, porque a luz tá, não tá deixando eu ver, não. Aí, agora põe no ruminho da zebra. Do outro lado aí, do cantinho do livro. Lá em cima. Chega o livro pro lado. Ali, assim, ali, ó, lá em cima. Eu fiz. Aí, chega agora um pouquinho mais perto. Não tá vendo? Ah, que linda, Pedro. Tá vendo? Adorei. Corte. Aqui, aqui. Deixa eu ver, Lucas. Ai, que linda do Lucas, do Davi. Ficou ótima. Eu tentei desenhar essa zebra, fiz um monte de zebrinha. Ficou uma mais esquisita que a outra. Aí eu achei melhor fazer pra vocês. Olha a minha zebrinha. Que linda, Sofia. Ficou linda. Olha a minha Sofia zebra. Moura, pode falar. Tia, olha a minha pedra. Muito linda, Sofia. Tô vendo, Pedro. Muito legal. Mostra pra ela. Oi, Stephanie. Como que é o nome desse livro que eu acabei de terminar o outro? De gramática, página 68. Ficou lindo, Sofia Duarte. Eu vi sua zebrinha. Ficou linda. 78. Agora vamos desenhar com Z. Olha só o desenho. Buzina. Bem facinha de fazer, ó, a buzina. Com Z, nós desenhamos uma menina. Com Z, a zebra. E agora com Z, a buzina. O que é a página dele? Ô, tia, eu vou desenhar um zíper. 78. Tá bom, Maicon. Certinho. Vamos lá, agora fazer a buzina. Que legal, Davi, ficou ótima. Mais uma vez. Ô, tia, olha a minha buzina. Me mostra. Quem está animado com o local? Ficou show de bola. Fala oi, Batia. Valeu. Tia, olha a minha buzina. Peraí, Pedro, vou colocar aqui na sua câmera. Linda, linda, arrasou. A Sofia Duarte ficou linda. Da Beatriz, adorei. Olha da Fernanda, muito bem, crianças. Tô gostando de ver. Ô tia, Niquinha. Ô tia, 70 ou a 60? 60, Stephanie, o 6 e o 8. 60. Parabéns, Ana Luiz, o Heitor. 68. Muito bem. O Lucas ficou ótimo. Uhul! Vou contar ela. Agora com o Zol. Ó,
Coloquei o desenho de um zoológico. Mas esse desenho tem muita informação. Vocês podem fazer bem mais simples, tá? Pode fazer a entradinha do zoológico, colocar um animalzinho que vocês querem fazer, tá bom? Não precisa fazer todo esse desenho difícil. Pode fazer mais simples. Esse daí foi o mais simples que eu achei para dar uma ideia para vocês com o zoo, tá bom? Pode fazer do jeitinho de vocês. Ô, tia! Oi! Ô, tia! Eu vou desenhar o zorro! Ah, legal, Maicon. Tudo bem. Oi, Sofia. Pode desenhar outra coisa além de ser um zoológico? Pode, só que tem que ter a sílaba zoo, tá bom? Tá. Ô tia, o que é pra fazer? Nós estamos desenhando com as sílabas zá, zê, zi, zó e zu. Em vez de recortar, nós vamos... Não, eu vou ensinar de uma, a professora já tá... Tá bom, Stephanie? Nós estamos desenhando com zá, zê, zi, zó e zu. Aí a gente desenhou a Zazá, que é uma menininha, desenhou uma zebra, desenhou a buzina... E agora estamos no zoológico com o zoo. Tia! Olha aqui, terminei! Ficou ótimo, Pedro. Super legal, adorei. Muito bem. Não, do meu zoológico é zoológico style. Que chique! Professora, olha a minha zoológico. Deixa eu ver, Sofia. Que lindo! Fez uma girafa. Adorei. Tia. Olha o do Davi. Ficou ótimo. Vocês estão arrasando nos desenhos. Estou colocando vocês para desenhar, porque eu... Só Jesus na causa. Ô, tia, o que é no Zé? Zebra. Olha o do Lucas, ficou ótimo. Muito bem, Lucas. Da Ana Louise, gostei de ver. Ficou lindo o zoológico. O tio, o que é luzir? Buzina. Ô, tia. Oi. Eu não dou conta de fazer um zoológico, eu faço o quê? Faz simples, faz só essa entradinha do zoológico e um animalzinho. Não precisa fazer tia. Desse jeito, pode fazer mais simples, tá bom? Tá. Tia. Oi. Olha como ficou o meu. Que lindo, Fernanda. Ficou ótimo. Olha os macaquinhos. Adorei. Show de bola os desenhos de vocês. Então, vamos para o último desenho, tá? Lá no azul, ó. Azul. Esse é o mais fácil. Peguem o lápis azul e pinta aí parte dessa parte em branco. Lindo, Beatriz, seu zoológico. Amei. Tia! Oi! Eu só vou ali no banheiro. Tudo bem, pode ir lá. Com o azul, ó, muito fácil. Só desenhar uma parte de azul aí no espaço em branco, tá bom? Molezinha, né?
E eu acabei. Fez todos, Stephanie? Uhum. Parabéns, viu? Uhum. Muito bem, Fernanda. Agora eu vou colocar, então, os nomes do número 8 para a gente colocar lá e escrever os nomes dos desenhos que nós fizemos, ó. Zaza, vírgula, zebra, vírgula, buzina, vírgula, zoológico, vírgula e azul, tá bom? Nessas linhas aí do número 8, vocês vão copiar as palavras agora. Que é os nomes de tudo que a gente desenhou. Prontinho, Pedro? Fez o azul? Fiz. Agora pode escrever lá nas linhas do número 8 as palavras aí, ó, que tá aí no par. Uhum. Oi, Maicon. Dá pra ver o meu? Dá, ficou ótimo. Aí os que você fez diferente, você coloca os nomes que você fez, tá bom? Do zíper e do zumba. Escreve estranho de nome então, Zumba. Tá. Professora. Oi, Sofia. Ficou lindo. Parabéns. Pode colocar os nomes embaixo agora. Eu vou desligar. Depois que vocês tiverem um tempinho, aí vocês voltam nessa atividade para colorir os desenhos que vocês fizeram, tá bom? Ficou show de bola. Pronto, Lucas? Ótimo. Agora escreve os outros, Lucas. Isso mesmo. Tia. Oi, Maicon. Ah, achei que tinha travado. Não, eu tô só esperando mesmo. Tô aqui. Quem terminar de escrever as palavrinhas lá do número 8, pode virar o livro e fazer a caligrafia da página 69, tá bom? Tem as sílabas aí, zá, zé, zi, zó, zu, para vocês fazerem a caligrafia aqui, ó, na próxima página. É só virar o livro, quem terminar, e fazer a caligrafia da letra Z, tá bom? Tem a letrinha aí, bastão. E a letra cursiva, vocês copiam do jeitinho que tá aí, certo? Qualquer dúvida pode falar. Vou colocar uma musiquinha aqui agora para vocês. Tia, eu já acabei. Ok, Sofia. Pode fazer a caligrafia agora, tá bom? Certinho, gatinha. Azul.
Quem terminou a atividade das páginas 68, lá na página 69 tem caligrafia. Essa aqui? Ô, tia, é a caligrafia da letra Z? Isso, na página 69, essa daqui, ó. Tá bom? Aham, tá. Caligrafia, vocês já estão craques, né? Acabei! Ok, João, pode fazer a caligrafia, amor. Aqui, ó, vira o livro aqui na página 69. Isso. Aqui é que mostrasse. Oi? Que mostrasse. Tá tocando Mundo Bita. Pus a musiquinha aqui pra vocês fazerem caligrafia. E ele também. E ela também. Já fez tudo, Davi? Ei, Davi Carvalho, que é rápido. Ok, Davi, certinho, viu? Muito bem. Capricha na caligrafia, tá bom? Letra bem bonita, redondinha. Oi. Mas essa, qual livro a gente estuda? Quem tá perguntando? A Ana Luíse? Sim. O próximo vai ser de matemática. Obrigada. Por nada. Quem mais terminou a caligrafia? Eu tô aqui esperando para vocês me mostrarem, tá?
Você já ouviu falar do web de música no YouTube? Comigo você ouve as músicas e áudios. Mundo Pinda! Eu quero ver você me alcançar. Eu disse corre, que corre, não corre, corre. E eu vou beber água, tá? Tá bom, pode ir lá. Muito bem, Pedro. Ótimo. Parabéns. Tia, qual que é a página do livro de matemática? Deixa eu conferir aqui, Pedro. Página 104. Tá bom? 104. Ok. E as caligrafias, estão bonitas? Vamos lá. Então tá bom. Muito bem, Fernanda. Ficou lindo. Parabéns. Professor, eu terminei. Parabéns, Sofia. Ficou lindo. Obrigada. Professor, posso ir no banheiro rapidão? Pode, fica à vontade. Só diversão. Uma baleia a cantarolar. A música que dá o tom. Azul azulado, peixe de água, sabor do mar é salgado. Vejam só como é que é. Tartaruga dançando balé. Como é legal lá no fundo do mar. No fundo. Água de mundo, peixes, peixinhos, peixões a nadar, comando de coração. Irmã, se eu quero vingança, dança. Olha o Pedro, tá gostando da musiquinha, né, Pedro? Terminei! Só balançando a cabecinha. É bom, né? Quem terminou? Eu! O Davi, muito bem, Davi. Eu terminei. Muito bem, Sofia. Agora é matemática. Agora é qual página? Agora é o livro de matemática, página 104, tá bom? Tá. Podem ir abrindo aí quem terminou. Livro de matemática, página 104. Escreve seu nome, o da
Tia, que página que é? Página 104. Tia, essa daqui, a puxada é grande. Deixa eu ver. Sim, essa mesmo, Sofia. Tia, já acabei. Professora, qual é a página mesmo? Ok, Lucas. Página 104, Sofia. Tá. Em qual livro? De matemática. A gente já fez o 104. A gente pode você já fez? Sim. Então tá bom, você vai me acompanhando, tá? Podemos começar então a atividade de matemática? Ô, tia, qual página? Página 104. Tem alguém ainda que está fazendo a caligrafia? Fala aí. João, já terminou? Eu. O que estou fazendo aí? Tá bom, Bia, vou te esperar. Estou quase acabando. Ok, e você, João? Terminou. Tá bom. Parabéns, Heitor. Já terminou, né, gatinho? Muito não, bem. Terminou, falta ainda. Só que terminamos de matemática, pode continuar. Então tá bom. Professora. Então, beleza. Eu vou tirar esse aqui. Oi, Ana. Eu já fiz todo dia, eu faço antes de começar essa aula. Você faz? Deixa pra fazer aqui com a gente. Fala pra ela que tá bom, que a gente não sabe. É porque a gente não sabia. Tudo bem, gatinha, não tem problema. Pode ir me acompanhando aí também. Vai respondendo as perguntas, tá? Vou dar mais um minutinho, tá bom? Assim, ó, o livro de matemática é aqui, ó, onde tem esses, as torres aqui, ó, do material dourado, tem o calendário aí que nós vamos completar, tá bom? Já terminei, tia. Tá bom, Bia, então vamos lá. Todo mundo já abriu o livro de matemática na página 104. Professora, olha minha caligrafia. Pera aí, deixa eu procurar você aqui. Pode mostrar, Sofia. Parabéns, ficou super caprichada, arrasou. Muito bem. Olha meu desenho. Bora abrir de matemática aí, Sofia. Já tá aberto aqui, ó. Tá vendo? Também? Olha só, antes de ir lá pro livro de matemática, deixa o livro aí. E olha aqui o quadro comigo. O meu vídeo tá grande aí pra vocês? Tá todo mundo me vendo? Ah, peraí, ó. A aula já vai encerrar. Já deu o tempo aqui no Zoom. Eu vou encerrar para não me interromper na aula. E a gente começa a explicação da atividade de matemática no terceiro link, tá bom? Vou encerrar aqui. Abre lá o terceiro link no aplicativo pra gente continuar. Combinado? Beijo, beijo. Abre lá o terceiro link junto comigo.